De uma forma geral, essa dor crônica é uma dor mais persistente. Geralmente, ela acomete, ela fica crônica depois de 3 a 6 meses. Mas isso é muito discutível na literatura, tá bom? Por quê? Porque 2 meses e 30 dias é aguda, 3 meses é crônica. Não é bem assim, tá bom? Existem características que nos levam a pensar numa dor mais crônica, enquanto características mais agudas. Na dor mais crônica, é aquele paciente mais sensível à dor, que às vezes do leve toque dói demais, aquele paciente às vezes que nem tem nada na musculatura, mas dói demais, aquele paciente que tudo é mais sensível à dor, aqueles pacientes que não dorme bem e aí tem alterações do sono, aquele paciente que às vezes tem mais traços de ansiedade, mais traços de depressão, aqueles pacientes que são mais catastróficos, mais hipervigilante. Falei 4 traços aqui que a gente tem que avaliar no nosso paciente: ansiedade, depressão, catastrofização e hipervigilância. Você conhece todos esses? Pessoal da pós-graduação da capacitação DTM Fácil, temos questionários específicos para cada um desses para avaliar o nosso paciente aqui, tá bom? Tem questionário de ansiedade, de depressão, de catastrofização, de hipervigilância.